TRT Goiás, questão 19. Essa é uma questão básica sobre a resolução 70 do CNJ, né? É uma questão que pergunta qual é a visão do Poder Judiciário. Pois bem, para acertar essa questão, tem um macetezinho bem simples e para nunca mais esquecer qual é a visão do Poder Judiciário. Lembra dos conflitos que aconteceram agora no Brasil há pouco tempo? Pois bem, a população saiu para a rua, brigou com a polícia, questionou o governo. Por que que isso aconteceu? Porque falta justiça e falta equidade na sociedade. Pois bem, faltando justiça e equidade na sociedade, isso gera o quê? Conflito social, caos social. Portanto, falta de justiça, falta de equidade, geraram conflitos sociais. Ok? E agora, como é que a gente traz isso para a visão do judiciário? Tá ali. Qual é a visão do Poder Judiciário? Ser reconhecido pela sociedade como instrumento efetivo de justiça e equidade. Justiça semelhante à equidade, né? Então, ser reconhecido como instrumento de justiça e equidade, por quê? Porque justiça e equidade geram paz social. Então, um macetezinho aí bem simples para lembrar, lembrem das manifestações pelo Brasil aí, que vocês nunca mais erram a visão do Poder Judiciário. Questão 20. Essa é uma questão básica, né, sobre o processo de compras. Então, dentro da administração de materiais, processo de compras. Pois bem, ela pergunta para vocês, um objetivo básico do departamento de compras de uma organização é... Vamos ler uma a uma. O objetivo básico do departamento de compras é obter um fluxo descontinuado de suprimentos, independentemente das demandas, de forma alguma. O fluxo, geralmente, ele é continuado. Pode ser descontinuado? Pode, mas geralmente ele é continuado e depende diretamente da demanda de produtos e serviços pela organização. Então, letra A, errada. B, procurar estabelecer as melhores condições de pagamento sem, no entanto, preocupar-se com o estabelecimento de prazo de entrega. De forma alguma, né? No momento que tu compra, tu está preocupado diretamente com o prazo de entrega. Então, não faz o menor sentido essa questão. C, abastecer estoques com dimensão suficiente para a manutenção da produção. Até aqui está certo. Garantindo uma margem de uma vez e meia as necessidades. Esquece. Tá? Nenhum livro vai dizer que tem uma margem de uma vez e meia. Não. Tá? Cada organização vai trabalhar com o seu estoque extra. Esquece tudo isso. Tá? Então, no momento que ele falou que tem que se preocupar com o estabelecimento de... Aliás, desculpa. Tem que garantir uma margem de uma vez e meia para as necessidades. Esquece. Tá? Então, completamente errado. D. Comparar qualidade de materiais e insumos, obedecendo a padrões de quantidade. E aí que vem o grande erro, né? Sem preocupar-se com os preços? Não, tem que se preocupar com os preços. Uma relação custo-benefício. Dentro do benefício esperado, dentro do nível de serviço esperado, conseguir o menor custo possível. Pois bem, se as quatro primeiras estão erradas, sobra a alternativa E, que é super simples. Então, o objetivo básico do departamento de compras é coordenar o fluxo de suprimentos de maneira a otimizar o uso de recursos da empresa. Então, o que ele está dizendo aqui? Coordena o fluxo de compras com o uso dessas mercadorias na empresa. Então, tu está comprando dos seus fornecedores exatamente aquilo que vai ser consumido. Coordenando essa ação, tu otimiza o uso de recursos. Então, tu não investe dinheiro demais em estoque, tu não fica com material ocioso. É isso que a alternativa aí está dizendo. Por isso que ela está correta.